Você sabia que você atrai aquilo que você é, aquilo que você pensa? É isso que você atrai. Dá uma olhada assim na sua vida, ao seu redor, e veja o que que está acontecendo. Tudo isso foi você que atraiu para você. Então, se você quer mudar alguma coisa, você precisa mudar a forma como você sente, a forma como você pensa, a forma como você lida com as coisas. Então, quando a gente quer ter um corpo saudável, cheio de saúde, no peso ideal, a gente precisa começar a pensar dessa forma. E aí tem algumas dicas para ajudar. Por exemplo, você pega uma fotografia sua de um tempo em que você estava feliz, um corpo que te agradava, e olha essa fotografia e agradeça a Deus como se fosse hoje, como se fosse no presente. Fala: eu agradeço por essa saúde, eu agradeço por esse corpo, por esse peso, eu estou feliz, eu estou satisfeita. Começa a sentir isso, você vai elevar a sua frequência e você vai começar a atrair coisas que estão em frequência mais alta. Por exemplo, se você come comidas mortas, comidas processadas que não têm vida, então que frequência o seu corpo vai emitir? Não tem energia. Tudo que você faz não vai para frente, começa a fazer, não termina, procrastina, não tem força para realizar. Se você come comida com vida, você tem energia, aumenta a sua energia, tudo vai melhorando ao seu redor.